But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. Pessoal, começamos mais um vídeo aqui com vocês. Em um dia belíssimo de sol. Sabe o que a gente estava fazendo hoje? Estávamos dando uma voltinha. O Vandinho me falou que tinha uma casa aqui muito legal e o preço dela era fora de série. Eu falei assim pra ele: Vandinho, que casa que é essa? Essa é uma casa... Tá aqui pertinho, eu falei com ele. Ele falou, vamos lá então, que eu vou te mostrar. O que é essa casa, Vandinho? Essa casa hoje nós estamos aqui no bairro Jardim Mariana. É um dos bairros mais tranquilos aqui da nossa região, né? É um bairro super perto do centro. Quanto tempo mais ou menos o comprador leva, mais ou menos? Vocês estão vendo, ó, que aqui é muito tranquilo, gente. A região é muito arborizada aqui. Muito, ó, gostoso. Casas boas, tá? Então assim... Vizinhos bons, vizinhos que não é qualquer coisa não, tá, gente? Não se deixe enganar. Quantos minutos você acha que ele leva saindo daqui? Quero ir lá ver a descida do Papai Noel na Catedral de Pedra. Quanto tempo? 5 minutos. Certíssimo, certíssimo. São 5 minutos, tá? E é uma casa que dispensa comentário. Vou mostrar ela para eles. Vamos mostrar, bora lá. Bora aqui lá. A gente quis assim, ó, devido à urgência... Como assim, Bruno? Por que urgência? Essa casa aqui vai ser vendida, assim, muito rápido. Mas hoje, não fala o preço ainda, né, Bruno? Vamos deixar por último isso, não, né? Vamos deixar o preço por último, mas só para eles terem a ciência, Vandinho, de que sim, essa casa aqui hoje é uma oportunidade para quem está procurando um imóvel com essas configurações. Vou falar algumas características. Essa casa ela tem 193 metros de área construída. E de total? Né? É total 193. Ela tem 147 privativo e ainda tem mais uma surpresa nos fundos lá, que é um espaço gourmet, que tem 2 dormitórios no espaço gourmet. Vocês vão ver nesse vídeo aqui o que, que você pode fazer e quantos momentos felizes você e a sua família vai ter aqui. Já entrando na casa, eu já consigo imaginar um monte de coisa. Consigo imaginar eu aqui sentando um café. Eu não tomo chimarrão, já o Vandinho gosta bastante de tomar. Tem uma área na casa maravilhosa, tomar chimarrão, pôr do sol. É espetacular. Mas vamos começar por aqui, ó. Nós temos aqui... algumas árvores frutíferas, temos um pé de araçá, pé de laranja aqui, temos um pé de limão, bergamota, ou seja, já tem aqui uma, quase uma fruteira aqui no teu jardim. Já economiza no mercado. É. Visto que o mercado, cada dia que passa, nós estamos passando aí por um momento delicado no nosso país, né? Mas aqui você já dá uma economizada. Aqui você tem, ó, uma garagem coberta e descoberta, né? Então aqui, o que? Arrisco dizer que dependendo do veículo, você para dois carros tranquilamente na vaga coberta e mais alguns aqui nesse espaço, né? Nesse acesso. Gente, hoje a casa se encontra com essa configuração campeira. Olha que casa charmosa, gente. Aqui nós não estamos falando muito sobre dinheiro. Isso aqui é muito sobre qualidade de vida. É sobre você poder criar seu filho bem, poder usar o espaço da casa para criar memórias. Como assim? Poxa, você consegue fazer muita coisa nesse espaço, os brinquedos. E o melhor de tudo, sem se preocupar, porque o Sul é justamente um dos melhores lugares para você morar, tá? Porque aqui, índice de violência... Nós estamos numa ilha, né? Chamada Serra Gaúcha. Né? Exato. Serra Gaúcha. O Rio Grande do Sul é bom de morar, mas a Serra Gaúcha, diria que é uma ilha. Com certeza. Devido à altitude, né? Então você tem aquele climinha europeu, mesmo estando no Brasil. E entrando na casa, gente, olha o tamanho desta sala aqui. É. Espaçosa. O que que você faria se você tivesse comprando esse imóvel aqui agora? Eu, Bruno Rodrigues, transformaria essa parte aqui como a minha sala de televisão. Uhum. Detalhe, um detalhe importante, Vandinho. Aqui você tem um deck charmosíssimo. Vocês não estão entendendo. Isso aqui é muito gostoso. Tá calor hoje. Hoje, deixa eu ver aqui no relógio, quer ver?
ó, não sei se vai dar para ver aí, 25 graus está fazendo agora, tá um dia gostoso, tá um dia quente, atípico inclusive do sul, porém extremamente agradável. Você montando aqui um living externo, colocando aqui uns puffs, uma mesinha de centro, isso aí vai da sua imaginação, né? Isso é muito pessoal. Eu transformaria, porque aqui, ó, a visita chegou aqui, você já recebe... Eita, dicção foi embora, mas foi longe. Um espaço para tomar um chimarrão, né? Um espaço bacana, colocar uns móveis externos aqui. Fica... E até para sentar aqui, só ficar batendo papo. É verdade. Chega a visita aqui, você senta aqui, ó, fica conversando, a hora simplesmente voa. E esse deck, ó, vai até o dormitório. São um total de quantos dormitórios, Vandinho? A casa tem 5 dormitórios, sendo uma suíte com closet, né? E um closet chique, de respeito, bacana, né? Bacana, bem legal mesmo. Pelo valor da casa? É, mas vamos deixar por último o valor da casa. Aqui, ó. Só lembrando de uma coisa, Bruno. Sim. É, todas as aberturas dessa casa são de madeira. Essa madeira é Itaúba, né? É uma madeira extremamente resistente e que vai... O tempo de durabilidade dela é 30, 40 anos, e se tu tratar ela direitinho com pintura, é uma madeira que dura realmente pra sempre, literalmente pra sempre. Ou seja, a casa foi construída... Pra muito... morar, não foi construída pra vender. Eu acho que isso é um detalhe bem bacana. Bem, né? Bacana. A gente não falando sobre... mal de quem constrói pra não. vender, de forma alguma. E quando você constrói pra vender, você deixa de ter alguns a extrema qualidade em alguns... produtos, desde aberturas, enfim, tipo de porcelanato que você vai colocar, mas aqui não, aqui dá pra ver que a casa foi feita pra morar. Rebaixamento em gesso, ó. Então assim, possibilidade pra vocês, claro, esses móveis aqui ficam na casa, mas nada te impede de vir aqui imobiliar do jeitinho que você quiser, a casa tá um quadro em branco, você trabalha ela do jeito que você bem entender. Aqui, já tem um lustre aqui em cima, acredito eu, e eu faria, você tem esse ambiente integrado, né, ó. Então você tem a conexão, todos os ambientes conectados, né? Conforme o padrão de casas atualmente pede, né? Tá muito em alta essa questão. Então, na minha opinião, eu manteria a minha cozinha aqui, como já tá toda mobiliadinha, bonitinha. Sala de jantar, colocaria aqui aquela mesa bem bonita, imponente, de madeira bruta. E a sala de televisão. Olha o espação que você tem, ó. Deixa eu vir aqui para trás. Olha aqui. Bem bacana, né? Olha. E nada impede, né, Bruno, de fazer alguma coisa diferente do desenho ao qual está hoje aqui na casa, com né? Com certeza. O designer de interior aqui entra e faz com chover certeza. Dentro dessa casa. Com certeza. Do bom sentido. Amplo aqui. Com certeza, porque assim, tem muito espaço. Os caras quiser talvez, sei lá, já até tem, eu ia falar aqui, eu nem tinha percebido, questão de pôr uma adega... Ou, enfim, tem muito espaço para explorar. Ou até mesmo imagina expandir. Tomando um cafezinho da manhã naquela sacada com sol. Tá doido. Isso não lindo, tem preço, né? Não. É isso que eu falo. Porque tem certas coisas que não tem preço. Antigamente, eu podia tranquila... Eu saía de casa, eu estudava, chegava em casa desesperado para pegar os últimos desenhos que passavam na TV Globinho. Não tinha internet. Então eu vinha correndo para tentar pegar os últimos. Se uma maioria era Dragon Ball Z... Não tinha Netflix, né? Não tinha. Assistia, já almoçava comendo ali, né? Assistindo o desenho. Fazia o que tinha que fazer. Por volta das 2 horas eu tava na rua. E aí começava. A gente brincava de golzinho. Que, tipo, colocava um chinelo assim, contava 5 passos. E brincava de golzinho. Brincava de polícia e ladrão. Pique-esconde. Elefante colorido, um negócio assim, mamãe da rua, um monte de brincadeira, e era aquela meninada, aquela coisa irada, e hoje isso acabou. E sabe por que acabou? Porque as pessoas não confiam mais. É, todo mundo tem medo. Então você poder ter um lugar como esse aqui, ó, seu filho vai poder correr, pôr o pé na grama, brincar, sair um pouquinho de dentro de casa, sabe? Isso vai não, trazer... Não, dá pra te trazer o filho trazer os coleguinhas pra brincar. Terreno, acho que a gente não falou isso no vídeo, mas o terreno é 100% cercado e bem cercado, né? Temos lá na parte de trás, temos espaço para canil. Aqui na frente, eu acho que a gente não mostrou também, onde tem algumas árvores frutíferas, também dá para ter um espaço para colocar um cachorro, ou, enfim, seu animal de estimação. Então é uma casa completa, vale a pena. Chama a gente aí, vamos visitar o imóvel. O número tá aqui embaixo.
é muito importante você nos chamar, tirar suas dúvidas, não custa, gente. Mas antes disso também, sabe o que eu queria que eles fizessem, Bandinho? Uma coisa muito importante. Se inscrever no canal. E curtir o vídeo. É isso aí. Sabe por quê? Eu tô vendo que nós estamos com uma média de mais ou menos 30 mil pessoas assistindo o nosso material. E se você pensar 30 mil pessoas, nós estamos com 1.000 inscritos. Não faz sentido. Então tem bastante espaço aí. E é de graça, gente. Não custa nem um centavo. Sabe, isso ajuda a entregar esse material para mais pessoas que querem ver esse tipo de imóvel, né? Esse tipo de material. E isso te ajuda a fomentar algo dentro de você. Se você está num sonho, se você está na busca, por mais que hoje isso não seja a sua realidade momentânea, né? Hoje eu não posso pagar 3 milhões, 800 mil numa casa. Mas nada te impede de mudar amanhã. Mas sabe o que é muito importante? Acreditar. Porque se você mesmo não acredita que isso vai mudar, infelizmente, meu amigo, não tem nada que nós possamos fazer por você. E às vezes você está numa condição aí hoje que você já está vivendo de aluguel por 10 anos, pagando um aluguel de 4.000, 3.500 por mês. E esse dinheiro, cara, desculpa, você está vivendo, eu entendo, mas você está jogando esse dinheiro no lixo. Numa dessa, a gente te ajuda. Nós temos colaboradores, né, Vandinho? Pessoas, correspondentes bancários que pode te ajudar a fazer um financiamento para você pagar menos ainda do que você paga de aluguel hoje. Verdade. E ter isso aqui, ó, como o seu. E essa casa daqui 5 anos. Inclusive, Bruno, vale a pena a gente falar, né? A gente pode, para você que está nos assistindo aqui, você pode nos chamar, a gente faz uma simulação de financiamento. Com certeza. Conseguimos te entregar ali essa simulação de quanto que vai dar a tua parcela, quanto que você tem que dar de adiantado. Mas quanto que custa, Maninho? Zero. Estão entendendo? Só chamar a gente. Eu preciso que você queira ser ajudado. Exatamente. Caso contrário, eu não consigo, tá? Me ajuda a te ajudar. Pronto. Aqui você tem, ó, churrasqueira já dentro da sua casa. Você sabe que aqui neva, que faz frio pra caramba. Graças a Deus, eu amo isso. Então você já pode fazer o seu churrasquinho aqui integrado com a sua casa. Não tem problema algum, porque a fumaça vai toda pra cima, nada vai voltar. Então fique em paz quanto a isso. Aqui, mais um planejado para você pôr sua geladeira e um espaço aqui, ó, de bebidas lateral, tá? Do meu lado temos, olha só, uma bela lavanderia. Olha, né? O tamanho dessa lavanderia. Detalhe, lavanderia, importante, ela está conectada. Exatamente. Está conectada, porém, não está conectada. Separado. A gente fechou aqui. Não, barulho separou. De máquina de lavar, enfim, tudo isso fica separado nesse ambiente aqui, né? Mas nada te impede também de construir em outro lugar aqui na casa. A casa tem um monte de espaço. Tu aqui, ó, para trás, Bruno, vamos mostrar os quartos primeiro. Vamos mostrar os quartos. Melhor. Vamos mostrar os quartos. Tá bom. Mas aqui, ó, eu já aproveitei o gancho que a gente tá nesse espaço para mostrar o que você mesmo disse. Aqui tem mais um quintal, ó. Eu não vou virar muita câmera para lá porque tem uma surpresa ali ainda. Ele não tá todo cuidadinho, mas isso aqui é uma lavourinha, né? Isso aqui dá para te plantar algumas ervas. De... Sabe o que muita gente pergunta pra mim, ô Vandinho? Tá, mas se essa casa é tão boa, por que que tá à venda? Ela está à venda porque ela foi lançada no mercado há pouquíssimos dias. Não é nem só isso. Além disso, o proprietário... Existem ciclos na vida das pessoas, tá? Então, assim, nesse caso em específico, o proprietário precisou mudar trabalho. Ele não quer ter a responsabilidade de ficar tirando aluguel, optou por vender. Ele não está vendendo porque a casa está com isso ou está com aquilo. Muito pelo contrário, gente, isso é muito comum. Às vezes as pessoas é tão corrido o dia a dia que ele não quer se preocupar de receber o aluguel no final do mês. Então ele prefere deixar a casa fechada que ganhar um belo de um dinheiro, que inclusive eu aconselho a pessoa colocar para alugar em vez de vender. Mas muitas pessoas não querem essa dor de cabeça, não dor de cabeça, né? Essa função, não quer, prefere vender. E tá tudo bem, eu tô aqui para ajudar ele e tô te mostrando o ouro que tá passando na sua aqui, telinha. Né, aqui na nossa frente é exatamente a área que eu te falei, ó. Tem um mais portãozinho uma, fechado, né? Aqui, dá para você... Mais uma. Dá para te ter um cachorro aqui fechado, enfim, dá para te usar isso aqui. Cara, tem árvores frutíferas. Isso aqui é um pé de pera. Ali nós temos mais um pé de, se eu não me engano, tangerina. Então, tem bastante coisa legal na casa mesmo. Vale a pena. Eu vou virar rapidinho aqui, vou entrar de novo pela porta aqui e vamos para os quartos. Eu sei que você já viu um pouquinho ali do fundo ali, mas não tem problema não. Vocês vão ver do mesmo jeito.
É só porque eu gosto de fazer o suspense. O povo fala que se fizer suspense, o povo fica até o final do vídeo. Vamos ver. Então eu tô fazendo suspense com vocês. Ó, vamos pros quartos agora, tá? Temos aqui dentro da casa principal um conjunto de 3 dormitórios, ok? E eu vou mostrar agora cada um para vocês, deixando a suíte master por último. Banheiro social, um belo banheiro social, muito bem trabalhado, novinho, olha só. Esqueci de fechar a tampa ali, mas não tem problema. Ó, um dormitório aqui, eu diria que seria um dormitório para o seu filho, para sua filha, para uma visita. Se você não precisa desse dormitório, dá para transformar num home office. No escritório, com certeza. Com certeza, válido. Mas é uma casa que tem possibilidades. E aqui temos mais um dormitório. Esse já mais robusto, tanto quanto maior que o outro. Já com móveis planejados, olha só. Esses móveis, lembrando, ficam todos no imóvel, tá? Todos no imóvel. Então é só trazer a cama aqui, trazer as roupas e ser feliz. Exatamente. Também tem a possibilidade de você comprar essa casa aqui como casa de inverno e colocar para locação. Nada te impede, tá? Muito pelo contrário, você vai ter sucesso com isso. Vocês sabem que o Sul é um lugar muito próspero, as pessoas... Ô, Vandinho, uma informação aqui. Quantas pessoas você acha que passa? Acha não, você tem de números que passa anualmente aqui na Serra? Essa regra hoje em torno de 7 milhões de pessoas por ano. Gente, são 7 milhões de pessoas. Vocês têm noção do que é isso? 7 milhões de pessoas? A Suite Master. Suite Master, como o Vandim disse, também, ó, toda trabalhada no revestimento em gesso. Um belo banheiro que eu já vou mostrar pra você. Um belo espaço. Tem comunicação com a sacada. A comunicação. Né? Na verdade, a sacada, ela é inteira até aqui. Vale a pena a gente sair ali fora, ó, pra não mostrar pra eles. Lembra? A gente foi lá, mostrou aqui. Aqui você sai, ó. Ah, Bruno, mas eu não gostei porque... E aí? Eu acordei, mas a minha visita que tá no quarto dali acordou mais cedo e já tá aqui na minha porta. Você pode fazer um cercadinho, hein? Faz um cercadinho aqui que tudo resolve. Mas a questão é a possibilidade. A possibilidade, ela existe e tá no seu alcance. É muito simples de resolver. Banheiro, tá? Banheiro da suíte. Olha aqui, ó. Quem gosta de uma banheira, tá na mão. Banheira de hidro. Banheiro completinho. Agora, olha esse closet aqui, gente. É quase mais um quarto, Vandinho. Quase mais um quarto, exatamente. Eu digo que a esposa brigar com o marido, dá pra tacar ele aqui dentro. É, lembrando que a esposa vai utilizar em torno de uns 70% do closet, né? 30% fica pro aqui provavelmente é a sua parte, tá? Isso aí. Meus colegas. Essa seria a nossa parte. E já tá ótimo. Já acho tá que é ótimo, mais que suficiente. Tá. Agora vamos pra parte externa. Tem mais coisa, Vandinho? Tem mais coisa. Nossa, tem mais coisa. Deus do céu. Então vamos. Vai na frente que eu vou te seguindo aqui. Vamos lá, então. Aqui eu vou passar por aqui mesmo. Tem os outros acessos, né, que você pode passar, mas eu tô vindo aqui pela área de serviço. Olha isso aqui, gente. Inacreditável. Olha, ó, beleza também. Sabe o que eu achei muito bonito aqui no Sul, Vandi? A questão dessa mata diferente. É, quem não me conhece, eu sou mineiro, nasci em Minas, mas vivi muito em São Paulo, no Rio, e não é comum essa vegetação aqui, e é uma vegetação linda. Ah, Bruno, olha essa divisa, né? Esse terreno lindeiro. Isso aqui é a natureza, propriamente, né? Olha que coisa mais linda. Olha os passarinhos, né? É, hoje nós temos um barulhinho aqui de um rapaz que tá cortando grama, umas 4 casas à frente aqui. Mas se não, o barulhinho seria, ó, só passarinho. Você consegue escutar o tempo inteiro. Lembrando que aquele detalhe rosa que tem nas árvores ali, é um tipo de fungo que ele só desenvolve em locais onde tem uma ótima concentração de oxigênio. Ou seja, onde tem pouquíssimo gás carbônico ou nada. Ele só se desenvolve, aquele fungo... rosinha que tem nas árvores, com essa altíssima qualidade de oxigênio, altíssima qualidade do ar. Ou seja, aqui não tem poluição, gente. Claro, né, todo lugar hoje, infelizmente, tem um pouquinho, mas comparado com grandes cidades, é nulo. E aqui tá mais um pedaço da casa, gente. Olha isso aqui, gente. Do lado de cá tem o canil, né, que eu te disse. O que você pode fazer aqui? Canilzão.
E assim, não é aquele canil claustrofóbico que o cachorro quase morre, não, né? Verdade. Tem lugar que faz uns canil que, pelo amor de Deus, você chega... Você que tem um Golden, um pastor alemão, aqueles cachorros grandes, olha só, que espação que ele baita tem. Baita espaço, é quase uma casa pra ele. Ali tem mais um espaço que você... Pelo que tá ali hoje, é um espacinho de bagunça, guardar ferramenta, resto de material que você for usar. Mais um espação verde aqui que dá pra transformar. Imagina, Vandinho, dá pra colocar piscina. Dá pra colocar parquinho, dá pra fazer tanta coisa aqui, que é fora de série, fora de série. E ainda temos essa casa aqui, gente. Lembrando que nós estamos falando aqui de um terreno de 968 metros quadrados, Bruno. Temos um total de área construída de 193 metros quadrados. Gente, eles souberam aproveitar muito bem cada espaço. Olha isso aqui, gente. Se você talvez tenha uma mãe, um parente, né, que você não quer podemos trazer... falar que é o espaço da sogra, né? Porque senão vão ficar bravos com a gente. Fico, né? Mas se for o caso também. Ah, né? Brincadeiras à parte, né? Eu costumo brincar que esses cantinhos aqui é o espaço para colocar. Esse aqui não, porque esse aqui tá muito bom hoje. Brincadeira. Brincando. Eu gosto de brincar porque é o. Nossa, né? Nós brasileiros gostamos de descontrair um pouquinho. A gente está aqui passeando pela casa justamente para você descansar, até no vídeo, e ficar com vontade de vir conhecer pessoalmente. Aqui, deixa eu te mostrar essa casa aqui. Digamos que você tem um parente, um familiar, o pai, mãe, já está de maior idade, e você quer trazer ele para ficar com você. Nada melhor do que você ter, ó, uma casa no fundo da sua casa. A sua privacidade está garantida, a privacidade dele está garantida. E, gente, é uma casa, vocês não estão entendendo. Mas, claro, né, Bruno, se daqui a pouco não tem essa terceira pessoa para vir morar, isso aqui é um belo espaço gourmet. Belo espaço gourmet. Nossa. Mas ainda digo mais, questão de empregada, hoje em dia é muito em alta, todo mundo trabalhando bastante, todo mundo precisa de um colaborador para estar o tempo inteiro aqui, ajudando nos afazeres de casa, sabe que chega em casa cansado, você pode oferecer esse espaço para ela. Exatamente. Também, se for o caso, mas o espaço gourmet, não digo mais, não só um espaço gourmet, isso aqui pode ser uma baita sala de jogos. Imagina, pega uma sinucona aqui, uma mesa de baralhos, um totó. Imagina um fogão daqueles campeiros, sabe? Colocar aqui... Fogão não, campeiro para eles aqui... Um pinhãozinho assado na chapa. O fogão, o campeiro deles aqui, para quem é da minha terra, o famoso fogão a lenha, maravilhoso. Tu nem sabe o que é pinhão, né, Bruno? Sabe? Eu sei, mas eu não experimentei, porque não tive coragem. Mas tem que comer ele assado. Assado ou na grifa ou no fogão, assim, na chapa. Pessoal... Tem nessa tradição aqui. O gaúcho aqui adora o pinhão. E tem para todo lado. Lembrando que o pinhão é o fruto que dá na araucária, né? Para você que está nos assistindo, que não é aqui do Rio Grande do Sul, pinhão é um fruto que dá na araucária. E ele é feito cozido ou assado. Maravilhoso. Se você não é daqui, vale a pena provar. Quando vem aqui pro Rio Grande do Sul, me chama eu e o Bruno aqui. Vambora, vamos te trazer aqui. E não tem problema nenhum, tá? Vai ser um prazer te trazer aqui para você conhecer com seus próprios olhos. Pia de apoio, tá? Tem aqui alguns objetos do proprietário, não vou mexer, não sei o que é. É um vidro, não vou correr o risco, né? Mas aí o que aconteceu, Vandy? Por que eu digo sala de jogos? O pessoal costuma se passar um pouquinho, né? Vai entretendo ali, vai comendo um churrasquinho, papá. Quando vê, tá? Aí o que nós tem aqui? Tem dois quartinhos aí. Temos mais dois quartos. Para aquele amigo que se passou um pouquinho no chope ou na cerveja, tem espaço aí para deixar o rapazinho dormir até o outro dia. Temos também um banheiro que atende aqui a parte do espaço gourmet ou da segunda casa, como assim vocês queiram chamar. E aí o outro dormitório que também ficará disponível aí para a sogra, para o sogro ou para esse indivíduo bem aqui. Bem legal, né? Tomar uma cervejinha a mais. Bem legal, bem legal. Então, o conselho que eu te dou é, aqui tá aqui embaixo, não sei se tá aqui ou se tá aqui, liga pra gente, fala assim, assisti um vídeo de uma casa em Canela, que tem duas casas dentro da casa, e eu queria muito poder conhecer pessoalmente essa casa, porque eu tenho interesse. Ah, mas eu tenho só 600 mil reais, eu não vou nem mandar mensagem pra eles. O que você acha de quem pensa assim, Vandinho?
Bruno, tem que chamar a gente. Tá perdendo muita oportunidade. Nós temos produtos no nosso site, quase 2 mil imóveis disponíveis para você poder optar pela melhor opção aqui, e nós temos bons corretores para te auxiliar nessa busca. Mas a gente está devendo aqui o valor do imóvel, né? Valor do imóvel. Vamos lá para frente da casa. Vamos lá. Que a casa é charmosíssima. E sabe por que que eu te falo que você está perdendo muitas oportunidades na sua vida? Você está deixando de ser próspero por uma mediocridade da sua cabeça? Porque com 600 mil é mais que suficiente para você dar uma entrada e sair do seu aluguel. É muito mais que suficiente. Você vai pagar uma parcelinha assim, que você vai pagar rindo. Afinal de contas, agora, ninguém pode te tirar da sua casa. Sabe aquela mensagem que você tem medo? Assim, ó, fulano, vendi a casa, você vai querer ficar com a casa? Não, não é o momento para mim ainda. Ah, então, infelizmente, tá vendida. Você tem 30 dias para sair da minha casa, tá? Então, já fica com o radar ligado aí, porque eu preciso da casa. Acabou. Lembrando que nós estamos aqui no imóvel bairro Jardim Mariana, que é um dos melhores bairros aqui da região, um bairro tranquilo. Temos aqui quase 1.000 metros de terreno, totalmente cercado. Uma casa com mais de 190 metros quadrados de área construída. E vou falar o valor agora. Essa casa toda, tudo que você viu aqui, R$1.590.000. Chama a gente, vamos negociar. Acredito que ainda tem uma pequena margem de negociação. Existe a possibilidade do proprietário pegar o seu imóvel no negócio, seja um imóvel aqui na Serra ou fora da Serra. Então, não deixa de nos chamar. Por favor, o telefone está aqui. Chama a gente, vamos negociar. Vou falar, o não, ele já está na mesa. Exatamente. Agora deixa com a gente, o resto nós vamos em busca do sim. Tá? Então, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse imóvel belíssimo. Custo-benefício, quanto que é o valor mesmo? R$1.590. Gente, me fala o que você compra com R$1.590. Isso é preço de apartamento. Apartamento, você vai comprar um apartamento com esse preço aí. Então não perde a oportunidade, porque depois você vai ficar chorando e vai achar que foi eu que não quis vender outra casa nesse perfil para você. Então, para não ter esse problema, me chama aqui, manda uma mensagem e vem ser feliz, tá bom? Vamos ficando por aqui, até o próximo vídeo.